Português transmontano. Tem 70 anos e um espírito de combatente. Chama-se Américo Batista da Costa, o ABC para os amigos. Amigos feitos ao longo de 35 anos de permanência em Moçambique. Durante 25 anos, o ABC dedicou-se à caminhonagem. Percorreu Moçambique de les a les, transportando o que havia para transportar. Hoje, o peso da idade levou-o a criar raízes e a dedicar-se à agropecuária. Chamou à sua herdade o nome de Nyashasa, uma palavra indígena. O cultivo da terra e a criação de gado ocupam os seus dias. Aos 70 anos, o Sr. Américo Batista da Costa continua a lutar pela vida. Quantos porcos tem aqui, Sr. Américo? Cerca de 1.700. 1.700 porcos, mas eles estão um bocado magretos. O que é que se passa? É fácil, sabe, às vezes não há, o hotel não tem refeição suficiente para... É? Muito arroz e pouca carne, é isso? É o que aqui se come, mais arroz que outra coisa qualquer. Mas diga lá, qual é o seu problema? Falta de ração? É falta de farelo. É. Aqui não há ração em Moçambique, mas farelo, não é? É a base alimentar dos suínos. Mas é que mesmo o farelo, não conseguimos farelo para uma décima parte dos animais, dos efetivos que a gente tem. Morrem muitos animais aqui com a fome? Em 85 morreram 3 mil e tal cabeças de suínos. Olha, diga-me lá, e roubos? Aqui é uma zona de bandidos armados, não é? Sim, mas aqui os bandidos armados não têm sido os que têm roubado. Tem havido roubos aqui aos 14 e mais porcos por noite, mas é elementos da população. É? É. Mas a Renam, ou seja lá quem for, já assaltaram a sua machamba? Não, vieram aqui uma ocasião e destruíram aí um armazém, mas depois disseram que foi por engano, deixaram aí escritos, foi por engano porque supunham que isto fosse uma empresa estatal. Geralmente eles costumam passar, segundo as informações que temos, que as autoridades sabem, têm corredores aqui ao lado da machamba, seguem para a manga para raptar populações ou, enfim, fazerem aquele programa que eles tiverem, que têm, mas aqui nunca mais não chatearam. Quer dizer que enfim, você dá-se bem com o pessoal das membros? Nem os conheço tão pouco. Mas eles não lhe fazem mal, não? Não, nunca. Mas não é só a mim, segundo dizem que é só, o objetivo deles é estatal e cooperativas e governo, não é? Dar cabo da economia. Dar cabo da economia, porque aos privados eles não têm feito mal. Mas isso, enfim, é um elemento que causa perturbação aqui à vida da sociedade moçambicana, não é? Sim, até mesmo nós andemos com receio para aqui, um certo risco, porque não sabemos o ideal que realmente, por vezes, eles têm, podem vir a ter, não é? E porque é como português, um homem empreendedor como o senhor, se sujeita a isso tudo, aqui em Moçambique? Sabe, eu estou aqui há 34 anos, hein? E fiz isto a minha terra. E eu sou uma pessoa que vivo bem com a população moçambicana. Portanto, o moçambicano para mim é quase minha família. Ou seja, é a minha família atenta. E é isto que me tem levado eu ainda a estar por aqui. Também em Portugal praticamente não tenho nada porque a minha vida praticamente foi passada aqui. O senhor chegou cá com que idade? 21 anos. 21 anos. Ainda não tinha trabalhado? Estava a começar a vida, não é? Estava a começar a vida. Olha, e qual foi a terra que deixou lá em Portugal? Mursa, atrás dos montes. Mursa. Isso tem a ver com porcos. Há uma porca de Mursa que é uma boa pinga, não é? Eu bem gostava de trazer aquela raça para cá. Mas cá não há. Cá não há disso. Saudades, não é? Saudades só. É uma pena. Mas olha, de qualquer das maneiras, anda aqui entretido com o trabalho, não é? Sim. Tem de ser.
É a sua vida. É a minha vida, é esta, não é? Sim, eles um dia vão engordar. Bem, tenho esperanças disso, mas vamos ver agora. Como o farelo já está mais caro, pode ser que já haja mais fartura, não é? Eu espero que sim. Muito obrigado. Maria Helena Vieira de Castro, professora do Liceu de Faf, irmã de João Vieira de Castro, um homem requieto que saiu de Portugal há 37 anos e nunca mais voltou. Impossível. Brincalhão, que nem queira saber. Fazia muitas partidas às pessoas, pregava? Sim, na escola, inclusivamente. Ele era de... Nós éramos três irmãos seguidos, ele era o mais novo. Depois houve um outro, mas naquela geração... Mas dele. Ele era o mais novo dos três. E era o defensor de nós todos. Sr. João de Castro, é perigoso trabalhar aqui nesta sua fábrica? Não. Nunca aconteceu nada? Não, aqui na fábrica nunca aconteceu nada. Mas já me disse que aqui ao lado... Aqui ao lado, sim, já houve um ataque, aqui à Lusalete, e houve uma sabotagem no comboio, não é? Mas nós aqui, propriamente, nunca tivemos nada. O senhor também tem fábricas, não sei ser aqui em Maputo? Eles é se fala. E unidade de expressão em Manica. E tudo isso está a funcionar sem quaisquer problemas? Já tivemos problemas. De que género? Queimamos, já nos queimaram, já nos assaltaram, queimaram-nos já, até esta data já nos queimaram 14 viaturas. A última foi no dia 23 de dezembro, que me queimaram um atrelado importado, o atrelado francês, carregado de madeira, numa região chamada Vanduze, em Manica. Mas queimaram direito, o atrelado ficou avariado, uma avaria numa máquina que puxava esse atrelado. E o pessoal de manhã, quando chegou lá, estava a arder. E eu, quando cheguei lá, que ia fazer o pagamento aos trabalhadores, que era o 23 de dezembro, portanto, vésperas de Natal e um carregamento de madeira, fui ver. A tropa disse que podia ir, porque já tinham, portanto, inspecionado o local. E eu fui ver, ainda estava a arder a madeira. Quer dizer, foi uma má prenda de Natal. Como é que seria o Natal se tivesse sido em Faf? Era exatamente, era muito bom. Mas nós aqui passamos o Natal quase como na nossa terra, não é? Mantém-se ligada às tradições. A nossa tradição, sempre assamos batatas com bacalhau. E em Faf, tem ainda alguém? Tenho uma irmã, que é professora de lição. E não gostava de lá ir? O que é que ele conta de lá? Ele conta maravilhas. Acha que... Ele conta maravilhas de lá. E depois veio para Moçambique com 22 anos? Não, depois estive, ainda me estabeleci em Portugal. Novo, casei-me e talvez fosse esse casamento mal feito que eu fiz. Ah, para fugir da mulher, veio para Moçambique. Quer dizer, para ver se a gente talvez se desse bem, não é? Na nossa vida, uma separação temporária, não é? Que a minha mulher era realmente difícil de aturar. Depois acabamos por nos separar realmente, definitivamente. Acabou por vir a gostar mais de Moçambique? Não, depois ainda tentamos reconciliações e tal, mas a vida realmente era muito difícil de conciliar. Mas claro, havia a parte, eu era casado pela igreja, a minha família é uma família muito, muitos padres, tenho muitos padres na família, tios, agora tenho ainda primos, ainda o parco da minha frente, ainda é o meu primo direito. Como é que está a vir a fugir a isso tudo que veio para aqui? Que eu vim para Moçambique. Bem, o meu irmão foi sempre um sonhador e continua a ser, suponho também continua a ser um sonhador. Eu estou convencida que ele fica por lá, embora ele sonhe muito com uma quinta aqui no Minho, comprar uma quintinha e vir quando for velho tratar das batatas e da horta, mas eu não acredito. Há quem tivesse a quintinha e a tivesse deixado. Por exemplo, aqui, nesta aldeia transmontana, a que chamam Carrapatinha. Há exatamente 26 anos, um então rapazinho deixou os pais, a terra, e rumou à desconhecida Moçambique. O senhor João Fragoso e a mulher já se resignaram com o destino que o Armindo traçou. Olá, Sr. João, tia Maria. Como é que é a vossa vida aqui? Graças a Deus, não é ruim. Eu só é ruim porque já estamos velhos. Irmos herdando, trabalhando. Já estamos velhos e eu tenho andado doente também. O que é que a senhora tem, diga lá? Eu tenho 10 quistos num rim. 10 quistos? 10 quistos num rim. E o senhor está cheio de saúde ainda? Parece-me a mim que não tem atenção de vez em quando, carrega um bocadinho alta. É, então tem que ter cuidado com o sol. Ah, pois tudo. Foi muito sal da comida, não? Ah, calha.
Quem cuida disso é a tia Maria. Pois, lá irá umas vezes mais salgada, outras vezes mais açúcar. Não, mas lá vai. Tenho que ter cuidado. Mas, agora ando menos mal. Cuidado. Olha, e as saudades fazem bem ou fazem mal à saúde? Diga lá. As saudades não fazem mal. As saudades... Quando vêem os filhos todos juntos, ficamos radiantes. É um encanto, é uma beleza. Vai para Moçambique com que idade? 16 anos. 16 anos? Tinha 16 anos. E hoje, que idade é que tem? Hoje tenho 42. E o que é que leva um português a investir assim dinheiro em Moçambique? Ora bom, tudo isso faz parte realmente da vida. Nós, eu no meu caso, trabalhava portanto em Moçambique à altura da independência. E pensei duas vezes se ficar ou se regressar ao país. Mas como já tinha aqui, portanto, iniciado a vida, vi que era um futuro. O vosso filho, o Armindo, é muito parecido com a senhora. Quando vem o Armindo, no Natal juntei-os todos. Quando? Há dois anos? Este ano passado. Faz um ano agora para o Natal. Isso é que foi matar a saudade. Casou-se um neto, um filho do Quintino, do Gustavo Macedo. O Pedro é do meu nome, eu sou o Pedro. O neto é João Pedro. E casou-se um netinho e vieram todos ao casamento. Já tenho 10 netos. De Lisboa, e de Moçambique. Tenho 10 netos, Pedro. A minha nora, porque o meu filho tem ali a mulher e o menino no Porto. Vocês gostavam mais que o Armindo vivesse aqui ao pé de vocês? Não, a gente gostava, está certo. Que vivesse aqui. Mas o que gostávamos é que estivesse aqui do Porto a Lisboa. Aqui pois, vamos claro. Lá de vez em quando. É? Aqui na aldeia não? E eles vêm aqui cá. Na aldeia nem queria cá. Eles não estão habituados já a isto, a trabalhar. Já, não estão habituados cá a este... Não. Qual é o vosso trabalho aqui no campo? Tem castanhas, castanheiras? Temos castanhas, temos azeite, felizmente. Temos... propriedades para pão, para batata. Vinho, uvas, tudo. Temos tudo. Vocês estão bem na vida, então. É só pena não ter menos idade. É só pena que já estamos velhos. Já tenho muita idade. Já tenho 67 anos. Olha, uma coisa que vocês aqui têm e que o Armindo não tem. Sabem qual é? É frio. Pois ele lá não tem. Não está arrependido de ter ficado cá? Bom, não estou arrependido. Não estou arrependido. Seu sócio, o Sr. Armindo, disse que não estava arrependido de ter ficado em Moçambique. O Sr. Eugênio Nobre. Também não. Estamos aqui noutro local de outro tipo de negócios que vocês têm. Vocês têm muitos negócios por aqui. Temos alguns. Temos, pois como já viram, os armazéns, a companhia forçadora dos navios. Portanto, a agropecuária. Mais atividades no Chimoio, Manica, numa zona chamada Sonenga. Temos uma série de... Diga uma coisa, esse investimento todo, isso é um risco calculado ou é um prazer de investir? Talvez mais um prazer de investir. Num país onde falta comida, como é que se abastece o navio? Pois, ora bom, temos essa dificuldade. Temos essa dificuldade. Vocês têm porque que importar temos aquilo que precisa. Não importamos. Não? Temos que fazer o abastecimento em função daquilo que normalmente se produz aqui no país. E aquilo que nós produzimos são, portanto, hortícolas e frutas, assim como a batata, no período dela, não é? O risco é muito grande aqui. É um bocado. Já me queimaram em tratores 9 e transformadores de alta tensão 4. E assim uma certa. E caminhões, já vão uns 5 ou 6 caminhões também. Porquê que ficou em Moçambique? Porquê que fica em Moçambique? Bem, essa resposta é um pouco difícil de dar e depois fiquei, sei lá, por estar em 1970 esta atividade agrícola, depois continuámos por aí fora. Diversificou. Armazéns e transporte. Mas sente que tem algum dever para consigo ou algum dever para com esta terra? Se é uma luta pessoal ou uma luta coletiva? É coletiva. É coletiva? Sim. Sente que contribui, de facto, para a riqueza? Acho que sim. Acho que tenho sido uma das pessoas que tenho contribuído bastante para o bem-estar desta terra e para a economia do país. E uma das causas que me faz até continuar nesta terra é por a gente ir embora e ficar tanta coisa por fazer neste país. Sou Laurentina. Então, o que é que sabe de Moçambique? Eu não sei nada.
Então o seu irmão não lhe conta nada? Conta. O que é que ele diz daquilo? Que aquilo que se vive lá bem. Ele vive bem? Que ele tem muita riqueza. Ah, ele tem muita riqueza. Pois. Ele não lhe diz que aquilo, que as pessoas morrem à fome lá? Não, ele não passa fome. Ele não passa, mas não. Ele fala muito bem daquilo, é? Fala. E a senhora, não tem vontade de ir a Moçambique ver como é que nenhuma, aquilo é? Nenhuma. Tenho medo. Tem medo? Porquê? Sim. Mas medo de quê? Medo que me matem lá. Então o seu irmão está lá há quanto tempo? Quero lá saber, mas não vou lá eu. E aliás, não tem só o irmão, tem mais gente. O seu filho também lá está, não é? Está. Então, e não vai visitar o seu filho, o seu irmão? Ele vem cá às vezes. Vem cá às vezes. Diga-me uma coisa, porquê que o seu irmão foi para Moçambique? Ah, coitado. Porque naquele tempo cá era difícil viver. E foi para onde? Ver se ganhava alguma coisa. O Ross é naquelas zonas de Trás-os-Montes de onde apetece fugir. O tempo parou por lá e as novidades demoram a chegar. Quase toda a gente que aqui vive tem alguém emigrado. A terra e o clima não ajudam e, por isso, há que procurar fortuna noutras paragens. Alguns voltam passado uns anos com esperança de que os ganhos amealhados possam ajudar a suportar melhor as agruras da vida transmontana nesta Urroz, orfã da civilização e com os filhos espalhados pelo mundo. Porquê é que ele decidiu Moçambique? Podia ter ido para outro sítio qualquer. Não posso dizer, não sei. Não sabe, ele não falou consigo? Não, ele não perguntou demasias a mim. E o seu filho foi lá porquê? Por causa do seu irmão, lá está? Pois, mandou depois ir o meu irmão. E parece que havia mais um irmão ainda. Sabia. E então? Primeiro foi o Eugênio, depois foi o Luís, era Luís. E o que é que lhe aconteceu? Morreu lá, foi? Morreu lá. Eles deixaram a ferraria de São João, a Dona Angelina e os quatro irmãos há 30 anos. Hoje, Moçambique é, apesar da guerra e da situação económica do país, um dos mais pobres do continente africano, o oásis que estes homens criaram no seu próprio horizonte. Explica-me uma coisa, o que é que os trouxe para Moçambique? O que é que nos trouxe, quer dizer, eu vim para cá em 1957, com uma arte de carpinteiro. E depois? Como é que foi? Virou-se para a agricultura? Não, depois passei para comerciante, depois camionista e agora agricultor. É um homem de 7 ofícios. Não é verdade. E foi Os livros foram quase os mesmos. Sim. O meu irmão foi continuando comigo, sempre, desde que veio para cá pequeno. Primeiramente como empregado, mercado comercial, depois dedicamos um bocado à caminhonagem. E ultimamente, sinicultura e avicultura. Olha, senhor, desculpe. É da família da Dona Angelina. Vizinhos. Sabe onde é que ela está? Está onde? Está aqui numa fazenda, chama-no Breja, não sei o quê, que é do filho. E ela está lá mais. Acha que é muito difícil nós lá irmos ter? Não é difícil. Nada, até se é uma coisa que querem mesmo lá ir, eu ir lá para uma fazenda minha, daqui a bocado, ou agora lá. Tenciona continuar durante muitos anos em Moçambique, ou tenciona os dois? Funcionamos, vamos a ver, com esta coisa que o senhor vê aqui. Mas isto não foi uma coisa previsória, acho que isto que está à vista... É para continuar. Dona Angelina, é a senhora? É, sim. É a Dona Angelina? Sozinho. Boa tarde. Dona Angelina, eu queria lhe mostrar uma coisa. Veja lá se conhece estes dois rapazes que estão aqui nesta fotografia. Não sabe quem são? Este senhor chama-se Ramiro. Parece-me eu. É o meu irmão. É o senhor Ramiro, é. É o meu irmão. É o senhor Ramiro. É o casal em Chantelle. Está, sim, senhora. Sabe que nós estivemos com ele agora há muito pouco tempo? Há uns diazinhos, e ele manda beijinhos para si, cumprimentos para toda a gente. Está cheio de saudade. Mãe, não chore. Não chore. E você, e o Arménio? Está bom. Está bom, bem. Mas não diz. Pois vais vê-los na televisão. São saudades. É? É mãe. É mãe. Oh mãe, não se espalhasse que os médicos disseram para você não chorar, há? Não vale a pena. Como é que é doer-me? Já agora não me querem mostrar. Sim, senhor.
Vamos começar a aparecer todas as maternidades. Todos os meses saem desta unidade 10 toneladas de carne de porco. Apesar de tudo, um número manifestamente pequeno para as enormes carências alimentares de Moçambique. Mas estes dois são meus. São seus, são. São meus. Eles bem me falaram de si. O Ramiro até me disse que andava aí com uma bicicleta de trapos quando era pequenino. Pois andei! O que é que aquilo tem de bonito? Não, é uma aldeia típica. É uma aldeia típica, fica na ponta lá de uma serra, fragas de um lado e do outro, e puseram o nome de Ferraria e Ferraria São João, porque há um santo chamado São João lá na ponta da serra. Então, que é num deserto, chama-se, costumam fazer uma festa anual, parece que é em junho ou julho. É, dia 24 de julho. 24 de julho. Do que é que se lembram mais da vossa terra? Da nossa infância, pois, exatamente. Conte-me lá assim um episódio. Não, isso já são 30 anos que eu tenho aqui. Já não se lembra? Episódios que da aldeia. O episódio que eu tenho era de uma bicicleta que eu tinha, que era tinha que andar com os pneus com trapos lá dentro. Uma bicicleta que custou 200 escudos naquela altura. E não tinha dinheiro. Não havia dinheiro para poder ter outra coisa. E eles foram-se embora daqui porquê? Foram-se embora daqui. Por causa do meio de miséria. Vocês desculpem me estarem a meterem. Como a gente vive aqui, a agricultura é como vocês veem. O senhor também é primo. Somos primos. Primo e vizinho. É primo e vizinho, lá ao pé da nossa porta. Ai, meu rico, filhos. Pronto, vou embora. Posso lhe dar um beijinho? Pode dar. Assim também. Pronto. Deus. Obrigadinho. Muito obrigado. Mas fico bem. Fico não quer que fique bem a chorar. É para ficares animada. É para ficar animada, pois trouxe a fotografia dos filhos e vieram trazer notícias. Adeus. Adeus. Obrigadinho. Na RTP Memória, um novo olhar. Independência ou morte? Independência ou morte? Independência ou morte? Independência ou morte? Pronto, já ouvimos. Vamos dedicar um dia inteiro à independência de Moçambique. Hoje, ao longo do dia, na RTP Memória. Conheça as intrigas e os mistérios da família Lobo. 1998, um elenco de luxo numa novela de Francisco Nicholson. Não há dinheiro para pagar aos trabalhadores amanhã. Só está a brincar comigo. Seria uma brincadeira de mau gosto, porque efetivamente o nosso cash flow bateu no fundo. Os Lobos, de segunda a sexta, às 17 horas, na RTP Memória. A Guerra Inútil, um documentário sobre a ação da política colonial no Estado Novo. Os movimentos de libertação e as consequências sociais, económicas e culturais da guerra colonial e do regime fascista. A explicação pode concretizar-se numa palavra, e essa é Angola. Os anos do século, em DOC, amanhã à noite, na RTP Memória, um novo olhar.
Vive no Restelo, uma das zonas privilegiadas de Lisboa, cidade que lhe ofereceu também a possibilidade de exercer advocacia, profissão que escolhe aos 14 anos de idade. Inhambane, em Moçambique, foi a sua cidade natal. É a partir daí que inicia a subida a pulso da escada da vida. Proveniente de uma família de 11 irmãos, descobre o mundo do trabalho aos 14 anos num escritório de advocacia. Aos 16, em Lourenço Marques, está a cursar enfermagem. Terminado o curso, é colocado em Mabone, na fronteira entre as províncias de Manica Sofala e Inhambane. A sorte encontrou-o aí, quando lhe saiu a lotaria da Rodésia, hoje Zimbábue. O prémio de jogo lança-lhe a ponte para Lisboa e para o curso de Direito, que Domingos Aroca também resolveu ganhar. Fiz o liceu todo cá, terminei o curso inicial, matriculei-me na Faculdade de Direito em Lisboa, terminei o curso, fiz os estágios em Lisboa, e regressei a Moçambique. Em que ano? Regressei a Moçambique em junho de 63. Moçambique vive então no limiar da luta armada movida pela Frelimo. Cerca de 35 mil soldados portugueses preparam-se para defender a soberania portuguesa na costa africana, das margens do Índico. Não data dessa altura, peço imensa desculpa pela interrupção, uma célebre reunião que teve com um célebre estadista português? Bem, eu tive uma reunião com o professor Salazar no dia 17 de abril de 64, portanto, um ano depois. Cá em Portugal? Cá em Portugal. Portanto, veio cá. E o que é que disse ao Salazar nessa altura? Falei com o Salazar. Salazar perguntou-me o que é que eu pensava do problema africano, dei-lhe a minha opinião. E qual era a sua opinião, se não é indiscrição? A minha opinião, na altura, isto foi em 64, foi no período em que as Nações Unidas e o Leste e as Nações Afroasiáticas estavam a fazer uma campanha violenta contra Portugal. Eu disse a Salazar que, na minha opinião, deveria caminhar-se para a organização de uma federação de estados de língua portuguesa. Tipo Commonwealth. Ou uma comunidade de estados de língua portuguesa. O Salazar deu as suas opiniões. Que não eram propriamente essas, não? Que não eram propriamente estas. E eu acabei por ficar convencido de que ele tinha o receio de fazer qualquer abertura que fosse. E o receio deveria residir no seguinte: fazendo a mínima abertura, não estar depois apto a controlar os efeitos. O 25 de setembro de 1964 marca o início da luta armada entre a Frente de Libertação de Moçambique e o Exército Colonial Português. Os primeiros confrontos dão-se em Cabo Delgado, no Planalto dos Macondes, povo dividido entre a Tanzânia e Moçambique. Passaram milhares de soldados portugueses pelos cerca de 800 mil quilómetros quadrados do território moçambicano. Muitos perderam aí a vida e muitos ficaram feridos. Na capital moçambicana, algumas associações, como a Africana e o Centro Associativo dos Negros de Moçambique, foram capazes de veicular alguns protestos anticoloniais, embora controlados apertadamente pela lei vigente. Domingos Aroca fazia parte de um desses grupos. Ao todo éramos à volta de 14. Foram todos presos, Fomos todos presos. Que ano? Eu fui o último a ser preso. Eu fui preso no dia 29 de maio de 65. Quer contar-nos como é que foi esse episódio?
Eu estava sentado no meu escritório, no prédio Fonte Azul. Em Lourenço Marques. Prédio Fonte fica, Azul. Fica de fronte da Praça 7 de Março. Estava naturalmente a trabalhar. Ainda existe esse... Existe. O escritório era no primeiro andar. Estava a trabalhar quando irromperam pelo gabinete dentro, 7 homens, que se identificaram como sendo funcionários da PIDE. Eram conduzidos por um inspetor, o Carlos Henrique de Matos Rodrigues. Disseram-me que estava detido, perguntei porquê, o inspetor disse-me que também ainda não sabia porquê e que queriam fazer busca no meu escritório. Perguntei-lhe se trazia mandado de busca, disseram que não trazia, eu disse, portanto, se não trazia mandado de busca, eu opunha a que ela se realizasse. O inspetor mandou um agente à sede da PIDE buscar o mandado. 10, 15 minutos depois voltou com o mandado, fizeram a busca, não encontraram nada. Domingos Arouca passa então a fazer parte das estatísticas do número de presos políticos que passaram pelas prisões do Estado Novo. Estive na prisão 8 anos consecutivos. A Amnistia Internacional elege o preso do ano em 1972. Fui libertado a 19 de junho de 73. Estava em Inhambane quando aconteceu o 25 de Abril? Estava em Inhambane quando aconteceu o 25 de Abril. Estava a exercer a advocacia, mas estava com residência fixa na cidade. E então viveu todo aquele período em Moçambique, 74, exatamente. 75... E... Não, só 74. 74? Porque vim embora em novembro de 74 para Portugal. E nunca mais voltou? Não. O advogado está hoje de costas voltadas para a Frelimo. Talvez por isso tenha recebido várias ameaças de morte. Para Moçambique, Domingos Arouca defende uma economia de mercado e, para já, o fim da guerra, embora haja quem o aponte como estando próximo da RENAMO, organização militar que combate o regime de Maputo. O que é que diria hoje às pessoas que estão no poder em Moçambique? O que lhes diria era mais ou menos que refletissem muito bem e profundamente. O povo moçambicano é um povo bom, merece melhor sorte, e que fizessem todos os esforços, ambas as partes beligerantes, para sentarem à mesa das negociações até encontrarem, efetivamente, a paz. Porque Moçambique merece. À sombra dos arranha-céus de Maputo, as pessoas continuam à espera que os homens façam as pazes. Apesar de todas as amarguras, os moçambicanos amam a sua terra natal. Em alguns casos, o psiquismo humano tende a apagar as recordações mais desagradáveis. E quando as pessoas se lembram, a maior parte das vezes limitam-se a falar do que lhes dá mais prazer. Esta senhora vive em Aveiro, a cidade a que se gosta de chamar a Veneza Portuguesa. Para Esmeralda Gouveia, Aveiro foi o porto de abrigo quando a tempestade da vida desabou sobre ela. Na altura, vivia em Moçambique com os pais e uma filha de tenra idade. A pequenita adoeceu gravemente. Em Moçambique, as possibilidades de tratamento eram nulas. Portugal foi o rumo traçado. A filha da Esmeralda curou-se. Mas como não há mal que sempre dure, nem bem que perdure, Esmeralda Gouveia decidiu não voltar à sua terra natal. É que, para além das dificuldades de um cotidiano marcado pela escassez de alimentos, a vida em Moçambique tornava-se ainda mais difícil com o início das atividades da RENAMO, apostada em destruir as frágeis estruturas de um país que começava então a aprender a ser independente. A Esmeralda nasceu em Maputo mesmo? Em Lourenço Marques? Mesmo em Lourenço Marques. Na altura. Exato, na altura Lourenço Marques, atualmente Maputo. Nasci lá, embora conheça, portanto, o litoral de Moçambique quase todo. Viajou muito?
Sim, quer dizer, no aspecto de excursões que fazíamos na altura do liceu, portanto, deu-me acesso a isso. O interior só conheço até à beira. Muito mais restrito, portanto. Em que escola que a Esmeralda andou? Escola primária, andei na escola Correia da Silva, em Lourenço Marques. Tudo em Lourenço Marques, portanto, eu fiz toda a minha parte de adolescência e infância tudo em Lourenço Marques. Portanto, fiz a escola primária na escola Dona Filipa de Viena, célebre, e fiz um liceu... Célebre porquê? Célebre porque tinha muito boa fama na questão de professores. Era uma escola de gente bem, como se diz. Não era a questão de gente bem, até porque as escolas oficiais lá não tinham assim muito aspecto de gente bem. Mas, quer dizer, tinha certa fama, talvez porque os professores têm sido muito bons desde o início. Havia uma certa exigência dos pais quererem pôr os filhos naquela escola. Além disso, também estava muito perto da minha residência na época, na altura em que eu, portanto, fiz a escola primária. E depois a parte do liceu... Morava onde? O bairro tinha nome? Não tinha nome. Era uma casa, portanto, normal, na rua Paiva Manso, quase ao pé da Câmara Municipal. Essa rua ainda existe com o mesmo nome? Não. Tem outro nome? Atualmente não sei qual foi o nome que lhe foi dado, mas sei que ela tem outro nome. É ao pé da Câmara e da Catedral. O liceu é que fiz, portanto, já no Liceu Salazar, que na altura em que eu frequentei, portanto, o liceu, eles tinham feito partes distintas. A parte feminina era o Liceu Dona Ana da Costa Portugal e a parte masculina era o Liceu Salazar. A partir de 6º e 7º ano já eram aulas mistas, fazíamos tudo no Liceu Salazar. Portanto, frequentávamos o mesmo liceu. Lembra-se se no seu tempo do liceu e da escola havia muitos negros a estudar? Na sua escola e no seu liceu? Havia. Muito. Tive muitos colegas que até me acompanharam até o 7º ano e alguns vieram inclusive para a faculdade aqui para Lisboa, Porto, Coimbra, conforme portanto, o acesso que lhes foi dado. Mas frequentavam muito mesmo. Inclusive, portanto, o que está atualmente presidente portanto, da República de Moçambique estudou com primos meus. Portanto, e frequentou, portanto, aqui depois o curso de futura, posteriormente. Né? Tem fotografias desse tempo da escola? Tenho algumas. No seu dia-a-dia, dificilmente a Esmeralda se lembra dos seus irmãos moçambicanos, que resistem teimosamente em levar por diante o ideal de um país novo. O que ela recorda com saudade é o lado doce de uma terra chamada Moçambique, de um determinado jet-set social de pele branca que entretinha os dias numa vivência despreocupada, a cujos ouvidos não chegavam os sons de morte da G3 ou Kalashnikov. Agora lhe pedisse, assim, que formulasse um grande desejo, um grande ou pequeno, enfim, a Esmeralda saberá, para a sua terra natal, para Moçambique, o que é que a Esmeralda diria? Olha, especialmente, e era aquilo que eu gostaria de ouvir na televisão, nos meios de comunicação, é que houvesse paz, fartura de comida, porque eu ouço falar na fome, uma coisa que nunca foi ouvida no tempo em que me criei e até vir para Portugal. Pelo contrário, nós tínhamos, portanto, bastante desenvolvimento agrícola, a exploração bastante grande e, portanto, eu nunca ouvi falar na fome, na falta disto ou daquilo. Atualmente, nós, pelos órgãos de comunicação, só ouvimos falar que, na realidade, o povo moçambicano atravessa uma crise tremenda nesse aspecto da escassez de géneros alimentícios. A guerra também. E talvez, não sei, pois eu não estou lá, não posso estar a sintetizar situações que eu não conheço, não é? De qualquer forma, penso que, na realidade, pode ser algo mais que eles não estão a explorar, que deixaram, portanto, cruzar os braços e não estão a tentar aproveitar o que foi deixado. Quero fazer um brinde para a felicidade de Moçambique. Com certeza. Então, à paz e à felicidade de Moçambique e do povo moçambicano. Thank you.
Mexicana, 26 anos, professora de dança em Aveiro, uma terra que já sentiu mais do que a sua terra natal. Por aqui passou a adolescência, criou os amigos e as recordações. De Moçambique, resta-lhe uma tenue memória e algumas cartas, espécie de cordão umbilical que ainda mantém, apesar de diluído no tempo. Ficou para trás, só deixo cá ver, há 18 anos já. Parecendo que não, 18 anos. Quais são 18 anos. As memórias desses 18 anos? Portanto, dessa idade? Quer dizer, tenho algumas, mas... Lá, ver se eu me lembro de alguma. O sol? O sol. Lembro-me dos meus pais. Qual era a terra? Eu nasci na Beira. Minto, eu não nasci na Beira. Eu vivi na Beira, diferente. E não vivia mesmo no centro da cidade, eu vivia na Manga. Na Manga? Lá, sim. É muito vivia... longe? Não, tenho noção que não. Eu, presentemente, eu não sei qual é a distância, não é? Porque eu vim para cá com 7 anos e neste momento não sei bem qual era a distância, mas eu lembro-me de fazer aquele caminho com o meu pai, aquele volta e meia. Não me lembro desse pormenor. É natural que houvesse por ali. Eu, a única ideia que eu tenho lá é de uma casa, que era a casa, acho que era a casa dos meus avós. Lembro-me, portanto, aquilo ficava assim. Lembro-me de ver montes de coqueiros e de mangas, essas coisas todas, as árvores de fruto, que era o que me chamava mais a atenção. Você lembra do sabor dos frutos? Lembro. Inclusivamente, muitas vezes, não vejo os frutos, mas dá-me a sensação que o cheiro ainda está, mas está memorizado. O que é que eu me lembro mais? Lembro que naquela zona onde eu via havia uma estrada e mais à frente havia um monte de canas da Índia e havia uma praia. Praia essa para onde eu ia volta e meia com o meu irmão brincar. Passávamos muito tempo por ali. A Beira, vista de longe, parece um local bem agradável para viver. Mas quem lá vive não deve poder dizer isso. Falta água e comida. E, acima de tudo, falta segurança. No entanto, esta cidade moçambicana está situada numa zona com enormes potencialidades económicas. Não só por ser uma zona portuária, como também pelas ligações ferroviárias com os países limítrofes. Além de ser uma área com enorme potencial agrícola. Mas a guerra, ou o banditismo, conforme os pontos de vista, está mesmo ali ao lado. A Beira é, por isso, a imagem da desolação. Ora, nós somos 7 irmãos. 7. Como é que eles se chamam? É o Adérito. É o Eugênio. É a Gracinda. É a Isilda. Que sou eu. É... Não sei o nome dos meus irmãos, estou. É Gracinda. Quem é que é mais? Não sei o nome dos meus irmãos todos. O meu pai e a minha mãe. Como é que se chamam os pais? Meu pai chama-se Mário Bulacan Kumbana e a minha mãe chama-se Lúcia Correio Bulacan Kumbana. E alguma imagem dos irmãos e dos pais? Eu, a única imagem que tenho deles é de uma fotografia que eles me mandaram. Portanto, sempre que foram nascendo os meus irmãos, eles foram me mandando fotografias. Neste momento só tenho uma mesmo. Só uma? Só uma. E só que não conheço os meus irmãos, estava imenso se os conhecer. E qual é o Pedro na fotografia? Posso ver a fotografia? O Pedro não está aqui, não. Eu tenho uma fotografia, mas o Pedro não está. Estão todos os irmãos mais novos, mas o Pedro não está aí. A Isilda está aqui? Eu também não estou aí. Portanto, estão os irmãos que nasceram depois de eu ter vindo. Portanto, este é o meu pai, este é a minha mãe. Acho que sou parecida com ela. Um bocadinho. Acho que sim. Um bocadinho. Os meus irmãos são todos parecidos com o meu pai. São, não são? São. É alto o pai? O pai é alto. Eu acho que seria eu na estatura. Mas gostava muito de os conhecer. A Isilda ensina os outros a conhecer técnicas de respiração, uma espécie de suspiros que ajudam o corpo a manter-se em forma. Mas estes outros são os irmãos adotivos de uma mulher que também os adotou. Porque os seus verdadeiros irmãos, lá longe, no outro lado do mundo, só se preocupam com o corpo nos limites da sobrevivência.
4 de droga, vou dar mais 4 filmes, vai. E 1, até tem barriga, 2 e 3 e 4. No outro dia abri o jornal e vejo fome em Moçambique, é incrível, não é? Pois penso não só nos meus pais, mas como é que estarão aquelas pessoas lá, não é? Dos pais ela nada sabe, os irmãos nem os conhece. Uma grande tristeza disfarçada pela vontade de viver. Na dança, ela encontrou o exorcismo de todas as angústias, de todas as saudades. Ouvimos? Vamos dedicar um dia inteiro à independência de Moçambique. Hoje, ao longo do dia, na RTP Memória. Conheça as intrigas e os mistérios da família Lobo. 1998, um elenco de luxo numa novela de Francisco Nicholson. Não há dinheiro para pagar aos trabalhadores da manhã. Só está a brincar comigo. Seria uma brincadeira de mau gosto, porque efetivamente o nosso cash flow bateu no fundo. Os Lobos, de segunda a sexta, às 17 horas, na RTP Memória. A Guerra Inútil, um documentário sobre a ação da política colonial no Estado Novo.
os movimentos de libertação e as consequências sociais, económicas e culturais da guerra colonial e do regime fascista. A explicação pode concretizar-se numa palavra, e essa é Angola. Os anos do século, em DOC, amanhã à noite, na RTP Memória, um novo olhar. As conversações com a Frelimo viriam a culminar com a assinatura dos acordos de Lusaka. E a Frente de Libertação de Moçambique, reunidas em Lusaka, de 5 a 7 de setembro de 1974, as delegações da Frente de Libertação de Moçambique e o Estado português, com vista ao estabelecimento do acordo conducente à independência de Moçambique, acordaram os seguintes pontos. 1. O Estado português, tendo reconhecido o direito do povo de Moçambique à independência, aceita por acordo com a Frelimo a transferência progressiva dos poderes que detém sobre o território nos termos a seguir enunciados. 2. A independência completa de Moçambique será solenemente proclamada em 25 de junho de 1975, dia do aniversário da fundação da Frelimo. Senhor, jamais esquecerei o ano de 1987. Desde aí que esse Madger me roubou o protagonismo todo, pá. O Calcanhar de Madger, um documentário com a primeira grande conquista europeia do Futebol Clube do Porto. Sábado à noite, na RTP Memória. Eu vou-me embora, não estou para isto. Ah! Foi Dark, a outra banda de Viana do Castelo, qual a Almada Lisboeta ou Gaia Portuense, que um dia viu seu filho Oscar Monteiro pegar na trouxa e ir de abalada para outras terras. Na vila, já não há marcas da passagem do atual diretor do Centro de Profilaxia e Exames Médicos de Maputo. 29 anos ajudam a esquecer, mas não para quem parte. Moçambique, para si, hoje é uma opção ideológica, uma questão de solidariedade, é um abraço de amor. É tudo ao mesmo tempo. É tudo. Ideológico, é um abraço de amor, porque desde a primeira hora em que vim para Moçambique e tomei contacto com a realidade do povo moçambicano e do que por cá se passava, tudo aquilo que eu já trazia politicamente em pensamento, em teoria, de Portugal, comecei a verificá-lo na prática, e então houve também uma transformação, quer dizer, Moçambique transformou-me também. Essa primeira hora foi quando? Essa primeira hora foi logo após a chegada. E quando logo é que após a chegada, em junho de 1959, já muito distante. E nessa altura tinha que idade? Nessa altura tinha eu 33 anos. 33 anos? Que saudades. Era o melhor filho que eu tinha. Eu não tenho mãe. A minha mãe está lá. Em Dark, Viana do Castelo. De Viana do Castelo, quais são as mais gratas recordações que ainda hoje tem? As mais gratas recordações são do tempo passado no Rio Lima, com os companheiros da minha infância. Diga-me o nome de alguns. Oh, António Cunha, António Barbeiro, o Ben Tebi. Tantos, alguns deles já desapareceram, outros estão espalhados por Portugal inteiro e outros ainda se mantêm por lá. Eles vêm-nos visitar aqui? Alguns já vieram, sim.
alguns que quem tem embarcado em barcos, isso tudo bem. Quais são os seus comentários que eles fazem, sabe, à sua opção? Bem, todos eles queriam que eu voltasse a Portugal. A começar pela minha família, é lógico. Mas todos eles queriam que eu voltasse a Portugal, porque eu lá tinha uma série de iniciativas, pertencia a um grupo desportivo, tive uma equipa de atletismo, fui eu que chefiei essa equipa. Levei... Qual era esse grupo desportivo? Qual era essa Dark, equipa? Dark, é Darkense. Grupo desportivo Dark. Em Viana? Objetivo, em frente a Viana. Dark é para assim dizer, o dormitório de Viana. Viana fica de um lado e Dark fica do lado de cada ponto. E tem saudades de Viana? Sim, quem é que não tem saudades da terra onde nasceu? E então de Viana, que é uma terra bonita, e onde tenho muitos amigos. Rapazes, e amigas, não tem amigas? Por com certeza, tenho amigas também, namoradas. Até algumas que não lá passei. Sim. Quem é que está a dizer que não? Eu não queria que ele fosse para a África. E tem um grande desgosto por causa disso? Sim, tenho. Pode-se dizer que era o único filho que tinha. É o desgosto maior da minha vida, foi esse. Olha, vim para Moçambique porque aquilo era um período difícil para um indivíduo se lançar após o curso de medicina. Era necessário ter padrinhos, era necessário também um indivíduo estar de acordo com a política que naquela altura existia em Portugal. E o senhor já tinha a sua opção política sim, definida? Sim, já tinha, já, desde o tempo de Coimbra. Ele que não levava dinheiro a ninguém não podia viver. Conte-me lá como é que foi. Era impossível. Vou sair deste sol, não posso sair, ou não? Faz-me um bocado mal. Só mais um bocadinho. Diga-me uma coisa. Eu vou arranjar um chapéu, só um minuto. Obrigado, Eduardo. Pronto. Ele foi porque aqui não ganhava nada. Ele não ganhava nada, não ganhava o suficiente para poder aguentar-se. Depois, no 25 de Abril, como é que foi? 25 para Abril, olha, é curioso. Eu não tenho vergonha de dizer que durante esse dia chorei. Hein? Estava em Milães, quando vieram dar a notícia. E agarrei-me ao rádio e sentei-me junto ao rádio durante o dia inteiro. Ouvir as notícias e com pena de não estar em Lisboa, não estar em Portugal nessa altura. Foi a única altura em que teve uma grande pena de não estar em nesse Portugal. Esse dia foi extraordinário de emoção. Mas a emoção não se ficou por esse dia. Novos acontecimentos estavam para surgir e com eles, novas emoções. Os guerrilheiros descem à cidade. Moçambique prepara-se para a independência. E escrevi uma carta a Frelimo para contactar com eles. E foi isso que fiz quando fui lá à base. Foi um momento emocionante também quando tomei contacto pela primeira vez com os guerrilheiros, não é? No meio das montanhas. E a partir daí, nunca mais deixou Frelimo? Sim, nunca mais. E acha que ele não volta? Acho que não. O doutor fala com tanta ternura de Moçambique que dá uma sensação que se lhe perguntar se é mais português ou mais moçambicano é capaz de me responder que é mais moçambicano. Não sou mais moçambicano, olha, os pratos da balança estão equilibrados. Ficou muito chocada quando ele disse que ia para Moçambique? Parece que estou a ver, eu fiquei aqui, ele abraçou-se a mim e não me disse que ia para Moçambique. Disse-me adeus, um adeus diferente e eu vi sair, agora sair aquela criada que foi atrás dele até ao meio da rua e disse que voltasse para trás, que me viesse dizer para onde é que ia. Nunca mais ouvi. Primeiro andei pelas delegacias de saúde do interior, na altura se designava. Mas agora, tomar. Agora? Depois vim aqui dirigir um hospital e a partir de 1977 fui colocado como diretor do Centro de Profilaxia e Exames Médicos de Maputo, que é uma organização já vasta, que supervisa, orienta, planifica toda a atividade preventiva da cidade de Maputo. Chega para mim, é trabalho que chega. Quer que eu mande alguma coisa à sua mãe? Sim, um beijinho. Vá lá. Dois. A amargura de uma mãe que nunca mais viu o filho. Filho que é a flor mais bela de um jardim que ela levou a vida inteira a plantar. Vamos agora contar um pouco da história de um outro português que, num outro sentido, também passa a sua vida a plantar flores. As flores de um país em guerra. Porque o João Dionísio é um homem de paz. João Dionísio, 55 anos de idade, não é? Quantos de Moçambique? 40 de Moçambique. 40 de Moçambique. É casado, tem filhos? Casado, três filhas. Está, sua família está toda cá? Está cá a mulher e neste momento estão as três filhas em Portugal. Porque a última que cá estava foi recentemente, porque o marido foi transferido para lá. Mas dentro de dois meses já vem a mais pequenina passar férias. É? Vai ficar tudo junto outra vez? Vai ficar tudo junto outra vez, pelo menos uma parte. Pelo menos uma parte. Saudades das filhas? Muitas. É? As grandes patuscadas. Tem-lhe que deixar água na boca, não? É mesmo. O que é que gosta mais? É de bacalhau assado ou carne de porco? Eu gosto de bacalhau de todas as formas e feitios.
até cru, desde que seja temperado. E digo-lhe mais, é o meu prato predileto. Dona Isaura, tem tido notícias do João? Tenho, sim. De agora tive uma carta da minha cunhada, uma carta muito grande. Novidades de Moçambique? Sempre com o mesmo otimismo. Ele é um otimista contra Moçambique, não sei se viram, mas... Sim, sim. Ele é um homem bem disposto. É um homem bem disposto. E um homem no meio das suas flores. Que merece realmente... Ver coroado desde o esforço dele de tantos anos, não é? A senhora tem pena de que ele não esteja aqui consigo? Muita. Ou tem pena de não estar com ele? Sim, tenho pena... Hoje, com a situação de Moçambique, tenho pena dele não estar comigo. Se fosse noutras condições, tinha pena de não estar com ele, não é? A senhora também viveu em Moçambique? Muitos anos, 40 anos. E que ideia que tem de Moçambique? Gostaria de ver Moçambique um grande país, não é? Que não é? Que não é. Sem fome, deixámos lá muitos amigos, muitos amigos. Amigos que se transportam no coração quando a distância entre eles é de 9 horas de avião, mais uma viagem de carro entre Lisboa e a aldeia de Santiago da Guarda. A aldeia que existe nas recordações e, porventura, em alguns sonhos de João Dionísio, que certamente guarda dela a memória dos seus 16 anos, lá na longínqua Maotas, afinal de contas, um grande canteiro de flores nos arredores de Maputo. Eu nasci numa aldeiazinha pequenina que fica ali na falda da Serra do Sicó. Como é que se chama? Chamada Santiago da Guarda. Uma terra bonita, muito pobrezinha, ali a riqueza principal é um bocado de azeite, que é bom. Um bocadinho de milho, trigo, aveia, cevada. O porquito que se mata uma vez por ano para condimentar a comida para o resto do ano. Mas é uma região pobre, realmente. E... Mas tem uma riqueza muito grande, é que tem muito boa gente. Ah, isso... Eu estava a falar de Sim, Portugal. Sim, de Portugal em geral e em especial da claro. Gente da minha terra. Foi dessa pobreza que os seus pais fugiram quando vieram para aqui? Sim, talvez em parte. Aliás, a minha família foi sempre com uma tendência de imigrantes, porque o meu avô... também tinha emigrado para o Brasil, nos princípios da independência do Brasil. O meu avô foi para o Brasil quando tinha uns 15 anos, o meu pai veio para Moçambique aos 20 e poucos anos, eu vim para Moçambique aos 16 anos. É uma tradição familiar. É uma tradição familiar, realmente. Olha, digo-me uma coisa, depois de vir de Moçambique, depois de sair de uma cidade como Lourenço Marques, enfim, como Maputo, como é que veio a cair aqui nesta aldeola? Atrás do sol posto. Porque realmente era aqui que nós tínhamos nascido. É esta a casa de família. É esta a casa de família. A senhora nasceu aqui? Eu nasci aqui. E o seu irmão também? E o meu irmão aqui. E a minha irmã. A minha irmã que também vive em Castanheiro de Rebotejo. E esta casa estava a cair, porque realmente tantos anos. Nós nunca pensámos vir para aqui. Isto é verdade, não é? Fizemos de Moçambique a nossa terra. Se algum dia o seu irmão tivesse que sair de Moçambique, era para aqui que ele vinha também? E ele diz que até esta casinha aqui era a casa dos meus avós. E ele diz que gostaria até de fazer uma casa aqui neste sítio desta casinha para ele, se um dia viesse para Portugal. Mas não sei, porque isto aqui é uma região muito seca e... Mas ele também, os anos passam, não é verdade? E ele já está com 50 e tal. Acha que ele alguma vez vai sair de Moçambique? Há de ser muito difícil. O senhor já fala como se fosse um moçambicano. Diz, nós temos e tal. É verdade. São 40 anos. São 40 anos e nós temos este dom ao fim de muitos anos, os imigrantes. Os portugueses. Os imigrantes portugueses. É que chegamos realmente a uma altura que a gente quase que sente em duas pátrias. A nossa sempre primeira, depois uma outra que nós adotámos e quando essa outra nos adotou também bem e nos tratou bem, creio que não é ofensa para nenhuma delas, nós às vezes sentimos que temos duas pátrias. Daí essa confusão, ou aparente confusão que está... Não, aliás, deixe-me dizer-lhe também uma coisa, sabe? Não sei se é da minha maneira de ser, de agir e de atuar, que muitos meus amigos, e tenho muitos amigos em Moçambique, felizmente, muitos, muitas vezes às vezes estão convencidos que eu fiquei moçambicano. É, quase que parece. Não sei. Olha... As saudades de Portugal não vão levar um dia a voltar, definitivamente? Eu não queria conjeturar nada nesse aspecto do futuro. Repara, eu não sou fatalista. Não quero ser fatalista. O meu pai viveu aqui muitos anos. Deixou cá os ossos. Deixou cá os ossos. E gostava de ter ido viver para Portugal. Evidentemente que eu, se pudesse, o que gostaria talvez no futuro...
nos últimos anos de vida que possam restar, era passar uma grande parte do ano em Portugal, outra parte do ano em Moçambique. Isso é que seria uma solução ideal. Dividir-se pelas suas pátrias. Justamente, pelas duas pátrias. Fugir do frio. Do frio lá e do calorzinho. Era bom. Será que era boa vida? Mas ele gosta muito daquela terra? Muito. É a terra dos teus sonhos. Todos nós gostamos. Quem foi a Moçambique não pode deixar de gostar. Até os senhores foram lá só de passagem e gostaram, não é? Realmente é uma terra. Terra e as pessoas, não é? Para a dona Isaura, Moçambique deixou de ser uma aposta. Quando se foi embora, ela não tinha trunfos na manga. Mas o doutor João Martins, esse, tem uma aposta forte. Ele é, nem mais nem menos, do que o presidente do Supremo Tribunal Administrativo de Moçambique. Um português importante na sociedade moçambicana. Lembro quando ele era miúdo, por exemplo, ia ao mar pescar, e gostava de sentir aquele embate das ondas do mar, da força de viver. Ele disse que jogava ao pau consigo, é verdade? Sim, ao pau, a bilhardeira, como se chama dizer. Sim, sim. Quem enganava? Oh, isso para fazer a contabilidade, já há tantos anos. Ficava empatado quase sempre, não é? O homem de quem se fala saiu do Machico, na Ilha da Madeira, onde ainda chega o calor e o sabor africano, para ir ao encontro do próprio continente no Lourenço Marques de 1970. Na Madeira, deixou a juventude, perdida nos jogos de pau e nas outras brincadeiras que os intervalos na escola permitiam. No Machico, deixou o seu grande adversário de outros tempos, o padre Manuel Martins, presidente da Junta de Freguesia, hoje com outros adversários na política madeirense. Padre Martins, o Machico é uma zona libertada da humanidade? Bom, libertada depende do sentido que se quer interpretar, não é? Porque... O seu irmão disse isso, em Moçambique. Sim, exatamente. Como conheço o meu irmão, exatamente, subscrevo e confirmo essa expressão. Libertado porque a liberdade aí é bastante diferente do que noutros sítios. Não se sente que está a perder os vínculos a Portugal? Tudo depende do que se vai entender por vínculos. Pois eu parto no princípio de que as pessoas sentem-se bem no local que escolheram para seu domicílio, para sua residência e para viver. O senhor sente-se aqui como um moçambicano ou como um estrangeiro? Olha, dentro do meu trabalho, eu tenho de cumprir fundamentalmente tudo quanto cumpre um moçambicano. Mas sente-se um estrangeiro? Para mim, nunca passa pela minha cabeça que sou estrangeiro em Moçambique, na República Popular de Moçambique. Não gostava de lá ir visitar muito. O seu irmão? Não só o meu irmão, mas sobretudo aqueles lugares lá em cima que eu conheci, Palma Paulo, onde andei também com as minas debaixo dos pés, não é? Onde levantei do chão 11 camaradas meus, mortos numa mina. Eu gostava de ver aquilo como é que está agora. Diz-me até que está outra vez em guerra. É lamentável porque aquela terra merecia, de facto, ser um paraíso e não um vulcão. Sinceramente, não me passa pela cabeça voltar, porque eu pergunto-me a mim mesmo, voltar para onde? É certo, tenho a minha nacionalidade portuguesa, mas voltar para onde? Por exemplo, em Portugal continental, eu nunca tive nenhuma ligação, a não ser fazer o meu curso em Coimbra e depois voltar novamente para a África. Então vai ficar por cá, não é? Não tenho ideias de sair. É difícil esquecer Maputo, uma cidade bonita, uma cidade que fica no coração. Triste é, para quem lá vive ou para quem lá passa, a ausência das condições mínimas de sobrevivência. Como causa próxima, uma guerra que chega mesmo ali ao lado, a Catembe, na outra banda de Maputo. E na cidade confidenciaram-nos que o pior que nos podia acontecer era ir parar ao hospital ou ser preso. Já agora deixe-me só fazer-lhe mais uma pergunta acerca de justiça. A sua posição face à pena de morte? Isso é um problema que se discute desde que nasceu o homem. Se a pena de morte é efetivamente... Se a pena de morte efetivamente é ou não é uma medida certa para determinados atos
que são censuráveis no direito criminal. Qual é a posição criminal. Do Dr. Manuel Martins? A minha posição, pois, é uma posição muito íntima. Não tenho tido relacionamento nenhum com a aplicação dessa medida. Estou fora da aplicação Mas dessas concorda medidas. Ou discorda? Bom, eu neste momento ficar-me-ia por aqui. Houve uma pergunta que eu fiz ao seu irmão e que ele não me respondeu. Já agora responde. Qual é a sua opinião sobre a pena de morte? A pena de morte? A pena de morte, sinceramente, é algo que repugna a qualquer sensibilidade humana. Bem, eu não quero incomodar mais o Presidente do Supremo Tribunal Administrativo de Moçambique. Obrigado, doutor. Não, obrigado, sim. Nossa, obrigado. Como se muito caril aqui em Moçambique. Muito caril. É das coisas mais importantes. É uma comida que aquece muito bem. Aquece, mas a gente bebe muito bem. Não faz frio. Oh, Zona Jana, diga lá, o caril não aquece muito bem. Aquece bem, sim. E assim com um copo de silvinhas aquece muito. Sabe uma coisa? Eu se não soubesse que estava em Moçambique, eu pensava que estava em Portugal. Assim. Mano, quanto mais não seja, é a primeira vez que eu estou a bem-vindo de moçambicano. E eu tenho o prazer ao ser Carlos. É feito por um português, não é? É um ótimo vinho. Ah, seu, desculpa lá. Quer lá mais viver do que quer viver cá. Sou português. Português de Moçambique. Português de Melhores PAs, Vila da Feira. Vila da Feira. Isso é lá para o norte. É. Não, para o Porto. Beira Litoral. Depois. Está a Aveiro. Quer dizer, aquilo que tem que gostar de São João da Madeira. Muito próximo de São João da Madeira. Mesmo gostar. Quanto tempo é que viveu lá na sua terra? Eu vivi lá até aos 23 anos. E depois fez alguma e fugiu, não é? Não, não fiz nenhuma. Não? Eu vim para Moçambique para... Não prometeu lá casamento a ninguém, diga-me. Não prometi a ninguém. Eu não gosto de prometer e falhar. É? Qual será a grande razão que o leva a estar agarrado àquela terra? Vocês imaginam qual é? Será aquela mulher que ele tem? Aquela mulher espantosa que ele tem? Eu digo ao senhor e não minto. O meu filho, desde sempre, teve aquela ideia de sair para fora. Não tanto eu ia para a França. Como ele vivia, ganhava um pão nosso para cada dia, um dia tentou e andou para lá de barco. E lá passou os trabalhos para ser o Silva ou o Silvinha, como se diz nas garrafas de vinho, Silvinhas. Foi para lá e, é claro, passou uma verde e uma madura. E depois, é claro, para mim, juro, e quero crer que ele que ganha um amor fatal àquela terra. Bem, eu vou lhe dizer que vim para Moçambique sem saber se Moçambique estava para a esquerda, se ficava para a direita. Não sabia onde era? Eu não sabia onde é que era Moçambique. Eu sei que fui a uma agência de viagens e disse que eu queria um bilhete para Moçambique. E depois, afinal, era para a esquerda, para a direita, posso não, como é que era Moçambique? O indivíduo que estava lá disse, você quer ir para Moçambique, para onde? Ele disse, eu queria ir para Moçambique. Eu disse, mas para onde? Ele disse, para Moçambique. Mas você quer ir para Moçambique, para onde? Eu não estou a perceber o senhor. Você quer ir para a Beira, quer ir para Nacala, ou quer ir para Lourenço Marques, naquele tempo. E ele disse, ou quer ir para onde é que for mais perto? Ele disse, quer ir para onde é que for mais perto? Toma Lourenço Marques, homem. O que é que nós fazemos? Eu disse, olha, desculpe, eu não sei se Lourenço Marques é mais perto, se é mais longe, eu não conheço, não consultei mas o mapa. Mas qual foi a sensação quando chegou aqui? Bem, a sensação quando cheguei aqui foi que saí lá no dia 22 de abril e cheguei aqui no dia 13 de maio com 14 escudos no bolso, não tinha mais dinheiro. O homem quer morrer lá, aquela terra mais rica para ele do que esta, de maneiras que, é claro, eu passo-se anos que não me vejo e vivo desconsolado o resto da minha vida. Mas o senhor não leva a mal que o seu filho vive em Moçambique. Não, senhora, pois ele quer lá viver, pois a senhora, pois ele vive onde é que estiver melhor. Depois vim para casa da mãe da minha esposa, como hóspede, e ali a carragem... Ah, foi aí que conheceu o namorado. Malandriz! Casou com a filha da patroa, não é? Mais ou menos. Eu estou convencido que ele, que como irmão, nunca mais abandonou o seu filho. Naquele dia houve festa em casa do Silva. Por isso, a comida não faltou, sabe-se lá com que custo.
Mas o Silva, um homem empreendedor que acredita poder levar por diante a sua metalúrgica em Maputo, é mesmo assim. Ele não pode ver um português que não pense logo numa farra ao som do acordeão. Agora não vai um docinho. Vai um docinho, ainda senhora. Não pôs sobremesa. Quer um? Não, mas é melhor passar ao corte, não é? Eu também melhor, acho bem. É. Claro,